centro do Rio de Janeiro é cercado de cultura, de áreas de lazer, de espaços culturais, de exposições. É o coração do Rio de Janeiro. Arquitetura, além de criar qualidade, os espaços para viver, é criar uma atratividade, uma afetividade na relação do morador com o lugar, com a edificação. O ponto de partida do Dias Estúdio Downtown surgiu a procurar valorizar a identidade carioca. Nós procuramos integrar o interno com o externo, criando uma fluidez de espaços e privilegiando a vista existente. Conseguiu tanto essa questão mais teórica, afetiva, da relação do usuário com o lugar, mas também o rooftop com uma piscina e um local para churrasco, para congraçamento entre as pessoas, mas efetivamente onde ele pode usufruir a vida de uma forma mais agradável e com mais qualidade.